Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje é sábado, é 1h30 da tarde, tô lá na sala, gente, iniciei um outro jogo de cozinha da Mega Encomenda. Eu finalizei ontem à noite mais um jogo de cozinha, graças a Deus, mandei foto para cliente. Agora só falta um jogo de cozinha e duas capas de botijão de gás para terminar para esse mês para essa cliente. Então eu iniciei já o quarto jogo de cozinha. Vou mostrar minha lojinha para vocês. Acabou de chegar meus panos de prato de R$ 12 que eu vendo. Eu vou mostrar para vocês da marca Nossa Senhora Aparecida. E também chegou o pérola craquelada que eu preciso para fazer encomenda de chinelo, tá? Então eu vou mostrar para vocês. Vou mostrar primeiramente como é que tá minha lojinha. Já vou pedindo para você que não é inscrito, te convido a se inscrever no canal, ativar o sininho para receber todas as notificações, deixar aquele like para Kel e deixar nos comentários o que achou da minha lojinha e o que achou dos meus paninhos de prato. Você que não adquiriu esses panos ainda, compra que eles são muito bons, super recomendo. Eu uso também na minha casa, as clientes amam. E eu vou deixar na descrição do vídeo para vocês o link dos panos, tá bom? Eu compro lá pelo Alfa, na Shopee. E vou agradecendo também as membras do canal, Ateliê Janartes Crochê Passo a Passo, Beni Artes Crochê, Lucivane Santos e Luciene Lima Crochê. Também te convido no meu outro canal, que é o crochê e passo a passo. Agradeço a todos que estão chegando lá, gente. Bate 5 mil inscritos agora lá. Graças a Deus, gratidão a todos vocês que estão indo lá, tá bom? Então, olha só, gente. Aqui tá assim a lojinha. Gente, comprei sacola. Ó, eu só tenho essa daqui, ó. Eu comprei sacola na cor pink. Esse vendedor tá demorando pra enviar, gente. Comprei junto com o pano. E com a perola craquelada, e eles enviaram no mesmo dia e já chegou. E as sacolas eu comprei no mesmo dia e até agora não foi enviado ainda, tá? Eu sempre compro sacola aqui pela Shopee, mas nessa loja é a primeira vez que eu tô comprando e não enviou ainda, tá bom, gente? Ó, aqui tá assim o meu painel. Eu vou ter que repor meias aqui, tá? Ó, de masculina só tem essa e feminina só tem quatro kits de R$ 15, 3 por 15. Aí tá o chinelo ali. Aqui tá os lacinhos que eu mesma faço. Eu até quero produzir mais, tá? Mas agora a prioridade é a encomenda para acabar, né? Tô louca para fazer minhas prontas entregas aqui, tô louca para fazer jogo de banheiro. Sabe, gente, pano de prato sempre eu vou fazendo, né? Aqui tá aquela bolsa. Aqui tem brinco. Ó. Aqui tá o pano de prato, olha que lindo. Agora deu uma parada na venda, né? Eu vendi essa semana para R$ 50 de pano. Agora deu uma paradinha na venda, né? É sempre assim, dá uma paradinha, aí daqui a pouco tem alguém que do nada pede, tá? Então sempre é assim. É no tempo de Deus. A hora que ele enviar cliente para mim, eu vou estar conseguindo aí ter venda. Aqui hoje de manhã eu fiz um videozinho mostrando tudo que tem na minha loja. Já mostrei as peças de inverno novamente. Já falei valores no vídeo que eu fiz, tá? Então já tô publicando as peças de inverno porque eu moro em Santa Catarina e tá bem friozinho aqui, tá bom? Hoje tem sol, mas tá um vento gelado. Ali tá vazio porque eu tirei as peças de inverno. Ó, tá aqui na mesa que eu vou arrumar ali, que eu fiz um vídeo mostrando. Ó, quem não fez ainda essa gola ponto crocodilo, gente, faz. Tá, ó, eu tenho nos meus dois canal essa gola aqui, ó. Aí eu mostrei que tem sapatinho, né? Tem o sapatênis ali que não saiu ainda. E aqui, gente, tem. Eu nem mostrei esse aqui, ó. Porque senão alguém vai querer e eu não posso fazer. Por isso que eu não mostrei ainda. Porque daí às vezes a pessoa veste um tamanho menor, maior, menor. Aí eu tenho que fazer, eu não posso agora. Tá? Eu só tô jogando chinelo e pano de prato. Olha que lindo, é um bordô, mas não é essa cor que tá na foto. Eu tenho passo a passo aqui nesse canal, tá? É uma pantufa bem quente, eu fiz com a lã amiga. É um bordô bem bonito, no 37-38. E, ó, eu passo, gente, antiderrapante que eu passo nos tapetes frufru, ó. Mas dá pra passar cola quente também, né? Que falaram que dá pra passar cola quente também. Ó. Olha que linda esse coraçãozinho também. E aí tem passo a passo aqui no canal para vocês, tá?
Daí depois eu vou estar publicando. Agora não, porque senão vai ter encomenda de tamanho menor, porque uma já provou. Quer dizer, provou não. Porque ela veste 39,40 e ela falou que no inverno, essa que encomendou a touca ali, ela vai querendo 39,40. Então, por isso que eu agora não tô publicando ainda. Assim que eu desafogar da encomenda ali, eu vou estar publicando. É, aqui, gente, chegou essa pérola craquelada, que eu peguei no tom de marrom, tá? Pra fazer uma encomenda de chinelo. Daí eles mandaram assim o papel. Aí enviou super rápido. Aqui vem 100 unidades, tá? Bem bonita. E aqui chegou meus panos, olha, estão dobradinho. Acabou de chegar, eu tirei só do pacote preto, cortei aqui com a tesoura, que eu vou estar abrindo aqui com vocês e vendo as estampas que chegou, tá? Então, eu vou botar o meu celular aqui no tripé. E aí, o meu tripé já tá pelas boas, já, ó. Eu vou colocar o celular aqui no tripé. Aí, eu vou estar mostrando os paninhos para vocês, que eu não vi ainda as estampas que chegou, tá bom? Fica até o final do vídeo. Então, pessoal, vou abrir aqui com vocês. Já coloquei o celular no tripé. Vamos ver qual que é as estampas que veio. Umas eu já vi que eu já... Que sempre vem, né? Pra mês que vem, gente, eu tenho uma encomenda dessa mulher que eu tô fazendo, a cliente que eu tô fazendo a mega encomenda, eu vou precisar comprar 24 panos de prato pra ela, né? Mas esses aqui que eu comprei agora é para pronta entrega, tá? Esse não é pra encomenda. São 12 panos que eu peguei. Vamos ver qual estampas que veio, se eu já usei essas... Se eu já veio essas estampas pra mim alguma vez. Olha que linda. Uma vez já veio essa estampa aqui. Foi a última que eu tinha comprado e eu amei. Eu achei muito linda. Ó, Deus cuida de ti. Eu ia pegar da boneca fruta. É, da menina. Que agora tinha, da menina fruta. Mas eu gosto tanto de bichinho que as clientes também gostam. Então eu resolvi trazer, pegar de bichinho, que eu gosto muito. Ó, Deus cuida de ti. Aí eu já deixo aberto pra gente, pra não ficar amassado. Aí eu deixo um em cima do outro, pra ele não ficar amassado, tá? Pra quando eu fazer o barradinho, ele já tá bom. Pra fazer o barradinho. Jesus é o caminho, que daí não precisa tá passando pano, né? Que eu não passo pano. Eu faço assim, ó. Chegou, eu já coloco um em cima do outro, pra não amassar. Ó, olha que linda essa estampa. Isso aqui também já veio pra mim. Olha que lindo. Jesus, te adoro. O pessoal gosta muito dessas mensagens. Olha que lindo, esse aqui não veio nenhuma vez pra mim, ó. Primeira vez que veio, olha que legal. Festa, tipo, parece festa junina, né? Ó. Que lindo. Esse nunca tinha vindo. Deixa eu arrumar direito. Tá dobrando embaixo. Essa é a primeira vez que veio pra mim, ó. Que legal. É bom, né, quando vem diferente. Deus é nosso refúgio. Agora vamos ver esse daqui. Gosto também quando tem cesto assim, ó. Amo quando tem cesto com flor, com fruta, né? Esse, no caso, é de bichinho. Creiam e Deus fará. Olha que linda essa mensagem. Olha que linda a borboleta. Então, é bem colorido, né? Essa aqui nunca tinha vindo. Primeira vez também. Essa daqui já tinha vindo na outra vez, só que dentro do coração era azul. E agora veio verde. Olha que lindo. Gostei. Que lindo. Aquela vez veio azul, daí eu fiz o barradinho azul e foi vendido. Aí agora veio o coração verde. Que legal, né, gente? Eu amo esses patos. Esses patos. Esses panos de prato, gente. Ele seca muito, muito bem. E eles são branco. Olha que lindo, gente. A minha irmã veio aqui, ela comprou um pano de prato meu sem barradinho, porque ela precisa de pano de louça, né, para secar a louça. Então ela não quis com barradinho. Eu vendi um para ela fazer um teste. Ela lavou, ela amou o pano. E eu passei o link do Alfa para ela. Ela vai comprar pano de prato só para secar a louça dela. E ela pegou um, comprou um de mim aqui. Eu vendia R$ 3 para fazer um teste. E ela amou. Ela já pediu o link, eu já passei para ela. E ela fez a compra para ela usar em casa. Deus seja louvado. Olha que lindo esse aqui, gente. Amei. Que amor. Esse aqui nunca tinha vindo para mim. Que lindo. Amei. Muito lindo mesmo. Eu amo gatinho. Ó, esse tinha vindo, aquela vez que eu comprei, veio esse daqui, ó. Muito bonito, esse da vaquinha. Deus me ama e nunca me abandona. Olha que linda essa frase. Lindo, né?
Ó, esse já veio uma vez para mim também. É muito bonita essa estampa. Eu gosto muito dela. Uma borboletinha. Ó, tem várias cores, né, gente? Você pode estar usando três cores, duas cores, uma cor. Você pode brincar aqui com as cores, né? Jesus é o Senhor. Você pode fazer verde, azul, amarelo, laranja, vermelho, né? Várias cores aí. Aqui, ó, marronzinho, salmão, combinando com o rostinho aqui da borboleta. Esse aqui também já tinha vindo uma vez para mim. Eu acho muito lindo esse aqui do burrinho. Muito lindo, olha que lindo. Nada é maior que Deus. Nada é maior que Deus. Olha que linda frase. Esse aqui também já veio e eu tinha gostado muito desse daqui que veio. Eu gostei desse aqui, gente. Olha que lindo. Amei. Cria em mim, ó Deus, um coração puro. E esse aqui eu vendi, foi essa semana, um desse aqui que eu fiz com o barradinho azul. Eu vendi na hashtag, da hashtag. Olha que lindo. Esse aqui eu tinha vendido, essa semana, com essa estampa. Então, essa foi minhas comprinhas, tá? Eu vou deixar na descrição do vídeo para vocês esses panos de prato, porque às vezes tem gente que não usou ainda, né? Então, essa baguncinha agora eu vou arrumar, porque eu fiz um vídeo mostrando, né? E tá assim minha lojinha, gente. Ó, espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Amanhã tem o vídeo da hashtag Crochete Conquiste, às 14 horas, não perca, tá? A gente sempre traz peça linda aí para vocês, para inspirar vocês a montar o ateliê de vocês, tá bom? Então, tá assim, ó. O banheiro ainda tá ali, não foi colocado as coisas ali, ainda não deu tempo. Mas quando eu tiver pronto, quando eu botar o tapetinho ali, um jogo de banheiro, eu vou mostrar para vocês o banheiro. Prontinho, tá bom? Arrumadinho. Então, Deus abençoe o sábado de vocês, o final de semana e até amanhã, né? No vídeo da hashtag. Tchau, tchau, pessoal.